É, gurizada, é isso aí. Dessa vez em português. Primeira parte foi descosturar toda a carenagem desnecessária, pesada, e ter ali a Select Crew nas mãos. Uma Select que eu gosto muito, a Acro 3, muito confortável, e eu queria muito usar ela pro Cross. Fui tirando tudo que era desnecessário, vi já o que estava danificado, aí decidi logo fazer um reforço ali nas partes que estavam mais danificadas. Ficou top, a Select ficou bem restauradinha. Lembrando que eu não mexi nem um pouco na estrutura principal da Select, né? Só as carenagens. A parte da carenagem dos pés eu já tinha pronto da versão 1.0. Só fiz algumas modificações, que eu coloquei uma proteção um pouco mais grossa. E é isso aí. Utilizei uma vela antiga que eu tinha aqui rasgada, com o famoso tecido Galvenor. Foi um grande aprendizado para mim, de criar formas diferentes. Foi interessante aprender sobre o tensionamento do tecido, né? No processo eu tive que costurar e descosturar várias vezes até acertar, até ficar bom do jeito que eu queria. Na verdade, eu fiz um plano bem rudimentar, assim, não planejei muito. Tirei algumas medidas ali da altura das costas e o restante foi fluindo. É, se você não acompanha a gente no Instagram, ali a gente fez uma enquete de qual design seria escolhido para Select. Segue lá no Instagram para não perder essas enquetes e fazer parte do desenvolvimento dos projetos. No final das contas, eu decidi não fazer um design muito complexo, porque só ia demorar mais para produzir e o risco de não ficar muito bom, por conta do tensionamento do tecido era muito grande. Então eu decidi utilizar, padrões geométricos com linhas retas e mesmo assim já foi difícil o suficiente. Então tá massa, pô. No final das contas, fiquei muito satisfeito com o projeto. Fiz um compartimento de reserva embutido e fiz alguns testes. O primeiro teste não deu certo, mas aí foi a questão do pino que ficou preso no velcro. Aí troquei o pino, abriu com mais facilidade. Também cuidei bastante o jeito de instalar o reserva e acabou solucionando os problemas. Fiquei muito satisfeito com o resultado, ficou bem tensionadinho. Poucas rugas, não utilizei nenhum tecido flexível que poderia amenizar essas rugas, então ficou tudo sob medida e ficou muito top, adorei. Ficou super confortável, o chapéuzinho aí foi muito fácil. Eu quis fazer esse projeto modular, ou seja, às vezes eu utilizo essa mesma Select para brincar nas dunas ou para voar de duplo com os clientes, então preferi fazer modular. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixa um like. Inscreva-se no canal, apoia a gente aí, deixa um comentário e também segue a gente lá no Instagram. Fique atento aos próximos vídeos, que eu tô louco pra postar a minha primeira aventura com essa Select. E é isso aí. Falou, valeu!